Deus é grande, exaltado em poder, majestoso acima de tudo. Os céus nos mostram acerca da sua grandeza e mostram a obra maravilhosa das suas mãos. Dia após dia falam, noite após noite o tornam conhecido. Ao criar os céus, Deus também criou a terra. E formou o homem do pó da terra. E soprou nas suas narinas o fôlego da vida. O Deus de amor criou o homem e a mulher à sua própria imagem para terem comunhão com ele. E, portanto, no princípio, eles reverenciavam e honravam a Deus e viviam em harmonia com ele. Isso continuou assim até que um dia Satanás tentou a mulher para comer o fruto proibido e ela comeu. E deu também ao homem, e ele comeu. E assim fazendo, a humanidade rebelou-se contra Deus, seu Criador, e tomou seu próprio caminho. Como resultado deste pecado, a humanidade ficou separada de Deus e expulsa do Jardim do Éden. Apesar disso, Deus ainda amava a humanidade. Nunca foi o desejo de Deus ficar separado daqueles que Ele mesmo criou. Mas como poderia ser santo e fonte de justiça perfeita se não julgasse a humanidade pelo seu pecado? No seu livro santo, a Bíblia, Deus revela o seu plano para salvar o mundo do julgamento dele. Um dos primeiros a ver e saber desse plano foi Abraão. Abraão era um homem justo, a quem Deus prometeu abençoar e tornar os seus descendentes tão numerosos como a areia do mar e as estrelas do céu. Para provar a sua obediência, Deus disse a Abraão que sacrificasse seu filho como uma oferta a ele. Abraão confiou em Deus e procurou obedecê-lo. Mas, quando ele levantou a faca para matar o seu filho, o anjo do Senhor clamou do céu impedindo-o. Ele viu que Abraão temia a Deus e estava pronto para lhe obedecer. Depois, Abraão viu um carneiro preso pelos seus chifres entre os arbustos. E ele foi, tomou o carneiro e o sacrificou no lugar do seu filho como uma oferta a Deus. E então Deus mostrou a Abraão que um cordeiro ou um animal semelhante seria morto como cobertura temporária para o pecado até que Deus providenciasse o seu sacrifício final para pagar pelos pecados da humanidade. Uma vez que o pecado separou o homem de Deus, o sacrifício iria restaurar a sua comunhão. As Sagradas Escrituras falam daquele que viria como sacrifício final pelos pecados do mundo. Tal como o carneiro tomou o lugar do filho de Abraão, este que chegaria
viria tomar o lugar de toda a humanidade para que pudesse ser perdoada. Algumas pessoas referem-se a esta pessoa como o Messias, aquele que viria reconciliar o mundo com Deus uma vez por todas. Os profetas anunciaram muitas coisas em detalhe acerca do Messias, centenas de anos antes dele aparecer. O profeta Isaías anunciou que seu nascimento seria milagroso. A virgem ficará grávida e dará à luz a um filho. A criança dela será chamada Emanuel, que significa Deus está conosco. O profeta Miqueias anunciou que o Messias nasceria em Belém. Enquanto o profeta Zacarias anunciou a sua entrada em Jerusalém num jumento, um burro, e a sua traição por Judas Iscariotes, um dos seus seguidores. Isaías profetizou o que o Messias viria fazer. O ungido do Senhor irá pregar as boas novas aos pobres, cuidar dos que estão com o coração quebrantado, anunciar liberdade aos cativos e anunciar que chegou o tempo em que o Senhor salvará o seu povo. Então, quem era o Messias? No primeiro século chegou um profeta chamado Jesus. Algumas pessoas pensaram que ele era aquele de quem os profetas tinham falado. Será que poderia ser? Será que a sua vida cumpriu aquilo que tinha sido dito dele? Seria Jesus mais do que um profeta? O que se segue é a história de Jesus, baseada nos relatos de testemunhas oculares, como está registrado nas Escrituras Sagradas. Um ator faz a parte de Jesus, e apesar de nenhum ator ser digno de tal papel, isto foi feito para que nós pudéssemos compreender e beneficiar da vida de Jesus. Excelentíssimo Teófilo, muitas pessoas têm se esforçado para escrever a história das coisas que aconteceram entre nós, e achei que seria bom escrever tudo isto em ordem para que conheça toda a verdade. No tempo em que César Augusto era imperador de Roma, e quando Herodes o Grande era rei da Judéia, Deus mandou o anjo Gabriel visitar uma virgem na cidade de Nazaré. A virgem se chamava Maria. Não tenha medo, Maria. Porque você recebeu um grande favor de Deus. Você vai ficar grávida, dar à luz a um filho e chamá-lo de Jesus. Como pode ser? Eu sou virgem. O Espírito Santo virá sobre você. O poder de Deus estará em você. Por isso, o menino será chamado Santo e Filho de Deus. O reino dele nunca se acabará. Maria se aprontou e foi depressa para a Judéia para visitar a sua prima Isabel, que também estava esperando um filho. Isabel! Maria! Oh, prima Maria! É a mais abençoada de todas as mulheres. E a criança que vai ter também é a mais abençoada. Logo que ouvi seu cumprimento, a criança ficou alegre e se mexeu dentro de mim. Meu coração louva ao Senhor. E a minha alma está alegre por causa de Deus, meu Salvador. E de agora em diante, todos vão me chamar de mulher abençoada. Saibam todos os homens de Nazaré que, por ordem do imperador César Augusto, haverá um recenseamento de toda a população da Galileia e da Judéia. Todos terão que se registrar sem demora em seus povoados e cidades de origem. Que
E Maria foi para Belém da Judéia para se registrar com José, seu esposo. Mas não havia lugar para eles em Belém. Por isso tiveram que se alojar em um humilde estábulo. Naquela noite, alguns pastores tomavam conta dos seus rebanhos. Quando o anjo do Senhor lhes apareceu, e a gloriosa luz de Deus brilhou sobre eles. Hoje, na cidade de Davi, nasceu o Salvador de vocês, Cristo, o Senhor. Eles foram depressa a ver o menino na manjedoura. Foram também os primeiros a espalhar as boas novas, o evangelho do nascimento do Salvador. Uma semana depois, quando chegou o dia de circuncidar o menino, deram-lhe o nome de Jesus. Maria e José levaram a criança a Jerusalém para apresentá-lo ao Senhor. No templo morava um homem bom e piedoso a quem o Espírito Santo havia prometido que antes de morrer viria o Messias. Seu nome era Simeão. E agora, Senhor, despede em paz o teu servo, segundo a tua palavra. Porque vi com meus próprios olhos a tua salvação. Esta criança foi escolhida por Deus. Sejam ambos abençoados. Quando terminaram de fazer tudo que a lei do Senhor mandava, José e Maria voltaram para a casa deles em Nazaré, na Galiléia. Quando Jesus tinha 12 anos, José e Maria o levaram à festa da Páscoa em Jerusalém. Na volta, seus pais pensavam que Jesus estivesse no grupo e viajaram o dia todo, mas Jesus ficou em Jerusalém. Como não o encontraram entre os parentes e amigos, voltaram à cidade para procurá-lo. E 3 dias depois o encontraram no templo, sentado com os mestres. Quem é este menino que faz estas perguntas? Vem de Nazaré. Pensamos que tinha partido conosco. Perdoe-me o seu entusiasmo. Todos estavam admirados com ele. Meu filho, por que você fez isto? Seu pai e eu estávamos aflitos procurando você. Por que estavam me procurando? Vocês não sabiam que eu estava na casa do meu pai? Então Jesus voltou com os seus pais para Nazaré. Ele crescia tanto no corpo como em sabedoria. E tinha a aprovação de Deus e dos homens. No 15º ano do reinado de Tibério César, imperador romano, Pôncio Pilatos era o governador da Judéia. Herodes governava a Galiléia. E Anás e Caifás eram os sumos sacerdotes. A palavra de Deus veio a João no deserto, e João atravessou a região do rio Jordão, pregando o batismo de arrependimento para a remissão de pecados. Arrependam-se dos seus pecados, sejam batizados, e Deus perdoará os seus pecados. Conforme está escrito no livro do profeta Isaías, alguém está gritando no deserto: preparem o caminho do Senhor. Abram estradas retas para ele. Todos os vales serão aterrados e todos os montes serão aplainados. As estradas tortas ficarão retas,
Os caminhos com altos e baixos ficarão planos. E toda a humanidade verá a salvação que Deus dá. O que vamos fazer? O que devemos fazer? Raça de cobras venenosas! O que deseja que nós façamos? Ajude-nos a saber o caminho. Aquele que tiver duas túnicas deve dar uma ao homem que não tem nenhuma. Aquele que tiver comida deve repartir. Mestre, nós somos cobradores de impostos. O que devemos fazer? Não cobrem mais do que a lei manda. E nós, mestre? O que devemos fazer? Não tomem pela força o dinheiro de ninguém. Nem por meio de acusações falsas. E fiquem contentes com seus salários. Diga-nos, o senhor é o Cristo? Eu batizo com água. Mas está chegando alguém que é mais importante que eu. Eu não mereço a honra de desamarrar as sandálias dele. Ele batizará com o Espírito Santo e com fogo. Com a pá que tem na mão, ele vai separar o trigo da palha. Ajuntará o trigo no seu depósito. Porém, queimará a palha no fogo que nunca se apaga. O Espírito Santo desceu do céu em forma de uma pomba sobre Jesus. E veio uma voz do céu dizendo: Tu és meu filho querido e me dás muita alegria. Quando Jesus começou seu ministério, tinha mais ou menos 30 anos de idade. Pleno do Espírito Santo, Jesus voltou do Rio Jordão e o Espírito de Deus o levou para o deserto, onde foi tentado pelo diabo durante 40 dias. Não comeu nada neste tempo todo. Disse-lhe então o diabo: Se você é filho de Deus, mande que esta pedra se transforme em pão. Está escrito: Não só de pão viverá o homem, mas de toda a palavra de Deus. O diabo levou a Jesus para o alto e lhe mostrou num instante todos os reinos do mundo. Eu lhe darei todo este poder e toda esta riqueza. Tudo isto me foi dado e eu posso dar a quem quiser. Isto tudo será seu, se você se ajoelhar e me adorar. Está escrito: adore o Senhor teu Deus e sirva somente a Ele. O diabo o levou a Jerusalém e o pôs na parte mais alta do templo. Se você é filho de Deus, atire-se lá embaixo, porque a Bíblia Sagrada afirma: Deus mandará seus anjos para cuidarem de você e vão segurá-lo com suas mãos para que nem os pés você machuque nas pedras. A Bíblia Sagrada diz: Não ponha à prova o Senhor teu Deus.
Jesus foi à cidade de Nazaré, onde havia crescido. Olá. Olá. No sábado, conforme o seu costume, foi à sinagoga. Foi chamado para ler um trecho do profeta Isaías. O Espírito do Senhor está sobre mim. Ele me escolheu para anunciar as boas notícias aos pobres. Me mandou anunciar a liberdade aos presos e dar vista aos cegos. Pôr em liberdade os oprimidos. E também para anunciar o ano em que o Senhor vai salvar seu povo. Fala bem. Hoje se cumpriram as escrituras sagradas que acabaram de ouvir. A Bíblia se cumpriu? Mas só o Messias pode cumprir esta promessa. Mas como? Sem dúvida vocês vão repetir o ditado: médico, cure-se a si mesmo. E também vão dizer: faça aqui na sua própria cidade as mesmas coisas que fez em Cafarnaum. E afirmo a vocês: nenhum profeta é bem recebido em sua própria terra. Com estas palavras, Jesus se identificou como o Messias, o escolhido de Deus para salvar o seu povo. Mas estes judeus não o aceitaram como o Messias. Eles o arrastaram até o alto do monte para atirá-lo de lá. Mas ele passou pelo meio da multidão e foi embora. Foi para Cafarnaum, uma cidade da Galiléia. O domínio romano era evidente em toda a nação e o povo ansiava pela chegada do Messias para libertá-lo da tirania. A paz esteja contigo. E com o senhor, mestre. Seu barco pode me levar, Simão? Claro, mestre. Diga-nos alguma coisa. Fale, mestre. Fale. Fale conosco. Jesus, fale conosco. Certa vez, dois homens foram orar no templo. Um era fariseu e o outro cobrador de impostos. O fariseu ficou de pé e orou sozinho, assim: ó Deus, eu te agradeço porque não sou avarento, desonesto e imoral como os outros homens. Também te agradeço porque não sou como este cobrador de impostos. Jejuo duas vezes por semana e te dou a décima parte do que ganho. Mas o cobrador de impostos ficou de longe e nem levantava o rosto para o céu. Batia no próprio peito e dizia: Senhor, tem piedade de mim, sou um pecador. Afirmo a vocês, foi este homem e não o outro que voltou para casa de bem com Deus. Porque aquele que se engrandece será humilhado. E aquele que se humilha será engrandecido. Leve o barco para onde o lago é mais fundo. E você e seus companheiros joguem as redes para pescar. Ah, mestre, trabalhamos muito durante a noite toda e não conseguimos pescar nada.
Mas já que o senhor está mandando, eu vou jogar as redes. Tiago! João! Tiago! João! Venham! Venham! Venham ajudar! Não podemos! Estamos transbordando! Já chega! É o bastante! É o bastante! Afaste-se de mim, Senhor, porque eu sou um pecador. Não tenha medo. De agora em diante, será um pescador de homens. Venham a mim e escutem-me com atenção e terão vida nova. Procurem a ajuda de Deus enquanto podem achá-lo. Orem ao Deus eterno enquanto Ele está perto. Que as pessoas perversas mudem a sua maneira de viver e abandonem os maus pensamentos. Voltem para o Eterno, o nosso Deus, pois Ele tem compaixão e perdoa completamente. Vocês sairão alegres e serão guiados em paz. Está chegando! Está aqui! Veja! Jesus! Jesus! Por favor, peço que salve minha filha única! Senhor, tenha piedade! Ela só tem 12 anos e está morrendo! Por favor, venha comigo! Jairo, eu sinto muito! Jesus! Sua filha morreu! Não incomode mais o mestre! Não tenha medo. Somente creia e ela ficará boa. Não devem chorar. A menina não morreu, está apenas dormindo. Menina, levante-se. Contem a ninguém o que houve aqui. E depois disto, Jesus viu um cobrador chamado Levi sentado no lugar onde se pagavam impostos. Venha comigo.
Jesus subiu a um monte para orar e passou a noite orando a Deus. Quando amanheceu, escolheu 12 discípulos e deu-lhes o nome de apóstolos. Simão, em quem pôs o nome de Pedro. Seu irmão André. Tiago. E João. Filipe. E Bartolomeu. Mateus. E Tomé. Tiago, filho de Alfeu. Simão, chamado nacionalista. Judas, irmão de Tiago. E Judas Iscariotes, que foi o traidor. Felizes são vocês os pobres, porque o reino de Deus é de vocês. Felizes são vocês que agora têm fome, porque terão fartura. Felizes são vocês que agora choram, porque vão sorrir. Felizes são vocês quando os odiarem e rejeitarem, insultarem e disserem que são maus por serem seguidores do Filho do Homem. Fiquem felizes e muito alegres quando isto acontecer, porque a grande recompensa os espera nos céus. Os antepassados destas pessoas fizeram isto mesmo aos profetas. Dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte. É só o que eu tenho. Mas como é só o que tem? Pobres de vocês que agora são ricos, porque já tiveram sua alegria. Ele não quer ser rico, deve estar louco. Ai de vocês que agora estão rindo, porque vão chorar e lamentar. Ai de vocês quando todos os elogiarem. Porque os antepassados deles também elogiaram os falsos profetas. Mas digo a vocês que me ouvem: amem os seus inimigos. Façam o bem a quem os odeia. Abençoem os que os amaldiçoam. E orem em favor de quem os maltrata. Se alguém lhes der um tapa na cara, ofereçam o outro lado a ele. Se alguém tomar sua capa, deixe que leve a túnica também. Deem alguma coisa a quem lhes pedir. E quando alguém tirar o que é seu, não peça que lhes devolva. Façam pelos outros o mesmo que querem que façam por vocês. Se amam somente aqueles que os amam, por que esperam a recompensa divina? Até as pessoas de má fama o fazem. E se fazem o bem somente àqueles que lhes fazem o bem, por que esperam a recompensa divina? Até as pessoas de má fama fazem assim. Mas como ele pôde tocá-la? Como ele pôde falar com ela? Que nojento. Oh.
Não. Amem os seus inimigos. Façam o bem a eles. Emprestem e não esperem receber de volta. E terão uma grande recompensa divina. Assim serão os filhos do Altíssimo Deus. Façam isto porque ele é bom para os ingratos e maus. Sejam misericordiosos, assim como o Pai também o é. Salve-nos, Jesus! Não julguem e Deus não julgará vocês. Não condenem e Deus não condenará vocês. Perdoem e Deus perdoará vocês. Guie-nos em teus caminhos, Senhor. Deem e Deus dará a vocês. A mesma medida que usarem, Deus usará para com vocês. Nenhum cego pode guiar outro cego. Se tentar fazer isso, os dois cairão num buraco. Por que olham para o cisco que está no olho do seu irmão e não veem o tronco que está em seu próprio olho? Guia-nos, mestre. Precisamos do Senhor. Feliz é a mãe que o concebeu e o criou, Senhor. Não, felizes aqueles que ouvem as minhas palavras e as obedecem. Queria conhecer este homem. Acha que ele poderia ser o Messias? Este fariseu convidou Jesus para jantar. Jesus foi à casa dele e sentou-se para comer. Andem, crianças, vão lá para fora. Eu já falei, saiam. Saiam. Elas fazem todas as travessuras que podem. O que ela faz aqui? Não sei. Se este homem fosse de fato profeta, saberia quem é esta mulher que está tocando nele. Saberia da vida de pecados que ela leva. Eu sei quem é esta mulher, Simão. Vou lhes contar uma coisa. Dois homens deviam a outro quem prestava dinheiro. Um devia 500 moedas e o outro 50. Nenhum podia pagar, então ele lhes perdoou a dívida. Qual deles vai amá-lo mais? Eu suponho que é aquele que devia mais. Você está certo. Vê esta mulher? Eu entrei em sua casa e você não me ofereceu água para meus pés. Ela, porém, os lavou com lágrimas e os enxugou com os cabelos. Você não me beijou quando cheguei. Ela, porém, não para de beijar meus pés. Você não deu azeite para minha cabeça. Ela, porém, derramou perfume nos meus pés. Eu lhes digo, seu grande amor prova que seus muitos pecados já foram perdoados. Mas a quem pouco se perdoa, pouco amor demonstra. Seus pecados estão perdoados. A sua fé salvou você. Vá em paz. Jesus viajou anunciando as boas notícias do reino de Deus. Os 12 discípulos foram com ele, e também algumas mulheres que haviam sido curadas de espíritos maus e doenças. Maria, chamada Madalena. Joana, mulher de Cusa, que era funcionária do governo de Herodes. E Susana.
Mas Herodes, o governador romano da Galiléia, pôs João Batista na prisão porque ele havia condenado o seu casamento com a mulher de seu irmão. Então? Jesus entrava em Naim quando o enterro saía pelo portão da cidade. O defunto era filho único de uma viúva. Quando o senhor a viu, ficou com muita pena dela. Ele descobriu o corpo e disse: Moço, levante-se, eu ordeno. Ele sentou-se e começou a falar. E Jesus o entregou para a mãe dele. Pergunte a ele. Diga, o senhor é aquele que João disse que ia chegar. Ou será que devemos esperar por outro? Mestre. Mestre. João Batista nos mandou perguntar: o senhor é mesmo aquele que ia chegar? Ou devemos esperar por outro? Contem a João isto que viram e ouviram. Os cegos veem, os coxos andam. Felizes são aqueles que não duvidam de mim. Sente-se, meu amor. Está vendo agora? Eu estou vendo, Jesus. Um certo homem saiu para semear. Algumas sementes caíram à beira do caminho, onde foram pisadas pelas pessoas. E foram comidas pelos passarinhos. Outras caíram no meio de pedras. E quando começaram a brotar, secaram porque não havia umidade. Outra parte caiu no meio dos espinhos. E cresceram junto com as plantas. E as abafaram. Mas algumas caíram em terra boa. As plantas cresceram e produziram novamente. 100 grãos para cada semente. Mestre, por que o senhor usa parábolas quando fala para as multidões? A vocês Deus mostra o segredo do seu reino, mas aos outros, tudo é ensinado por meio de comparações. Para que olhem e não enxerguem. Escutem e não entendam. Esta parábola quer dizer o seguinte. A semente é a mensagem de Deus. As que caíram à beira do caminho são os que ouvem. Mas o diabo chega e tira a mensagem do coração deles, para que não creiam e não sejam salvos. As sementes que caíram nas pedras são aqueles que ouvem a mensagem e recebem com muita alegria. Mas não têm profundidade. Creem somente por algum tempo. E quando chega a tentação, abandonam tudo. As sementes que caíram entre os espinhos são as pessoas que ouvem. Mas as preocupações, as riquezas e os prazeres desta vida aumentam e a sufocam. Seus frutos nunca amadurecem. E as sementes que caíram em terra boa são as pessoas que ouvem e guardam a mensagem no seu coração bom e obediente. E seguem fiéis até produzirem frutos. Ninguém acende uma tocha e a põe sob um cesto, nem debaixo de uma cama. Ela é colocada num lugar próprio para que todos os que entrem possam ver a luz. Porque tudo que está escondido será descoberto, e o que está em segredo será conhecido e revelado. Portanto, cuidado como escutam isto, porque quem tem receberá mais. Mas aquele que não tem, até o pouco que pensa que tem, lhe será tirado. Mestre, sua mãe e seus irmãos estão lá fora. Querem falar com o senhor. Minha mãe e meus irmãos são os que ouvem e põem em prática a palavra de Deus. Thank you.
Certo dia, Jesus entrou com seus discípulos num barco e disse: vamos para o outro lado do lago. Enquanto atravessavam o lago, Jesus dormiu. Onde está a sua fé? E eles chegaram à região de Gerasa, do outro lado do lago da Galileia. Castigue. Como é o seu nome? Multidão, eu imploro, não nos mande para o inferno. Mande-nos entrar nos porcos que estão ali. Então os demônios saíram do homem e entraram nos porcos. Vai embora daqui! Seu feiticeiro! Deixe-nos! Vai embora desse lugar! Saia daqui! Vai embora, feiticeiro! Eu seguirei para onde for. Deixe que eu o acompanhe, Senhor. Volte para casa e conte o que Deus fez por você. Jesus e seus discípulos foram sozinhos para o povoado de Betsaida. Mas a multidão soube disso e o seguiu. Ao final da tarde, Pedro disse: Mestre,
Mande essa gente ir embora. Eles podem ir aos povoados e sítios que ficam próximos daqui, onde encontrarão comida e abrigo. Este lugar é deserto. Vocês mesmos deem comida a eles. Mas o que nós temos são apenas 5 pães e 2 peixes. Bendito sejas tu, ó Senhor Deus, Rei do Universo, que faz a terra produzir o pão. Quem o povo diz que eu sou? Alguns dizem que o senhor é João Batista. Outros afirmam que o senhor é Elias. Existem outros ainda que dizem que é um dos profetas antigos que retornou à vida. E vocês o que dizem? Quem dizem que eu sou? O Messias que Deus nos enviou. Vocês não devem contar a ninguém. O Filho do Homem terá de sofrer muito, ser rejeitado e ser morto também. Mas 3 dias depois ele ressuscitará. Cada noite diz a outra noite. Algum de vocês quer me seguir? Eu seguirei, mestre. Mas primeiro, deixe que eu me despeça da minha família. Quem começa a arar a terra e olha para trás não serve para o reino de Deus. Se alguém quiser me seguir, deve se esquecer de si mesmo. Carregar a cada dia a sua cruz e me acompanhar. Porque quem quiser salvar sua vida vai perdê-la. Mas quem perder sua vida por minha causa irá salvá-la. Que vantagem terá alguém ganhar o mundo inteiro e perder a sua alma? Se alguém tiver vergonha de mim e do meu ensinamento, o Filho do Homem terá vergonha dele também quando vier na sua glória. Na glória do Pai e dos santos anjos. Lembrem-se disto. Afirmo que alguns aqui não morrerão antes de ver o reino de Deus. Ao seu calor. Jesus levou Pedro, João e Tiago com ele até o alto de um monte para orar.
Enquanto estava orando, o seu rosto mudou de aparência e a sua roupa ficou muito branca e brilhante. De repente, dois homens apareceram e começaram a falar com ele. Eram Moisés e Elias, cercados de uma glória celestial. O propósito de Deus se cumprirá por seu intermédio. Você morrerá em Jerusalém. Quando iam embora, Pedro disse: Mestre, é bom estarmos aqui. Vamos armar 3 barracas. Uma para o Senhor. Enquanto Pedro falava, uma nuvem desceu e os cobriu. E os discípulos ficaram com medo. Uma voz que vinha da nuvem disse: Este é o meu filho, o meu escolhido. Escutem o que ele diz. Mestre! Mestre! Peço ao Senhor pelo meu filho. Por favor! Por favor, socorra o meu filho! Ele é o meu único filho. Pedi a seus discípulos que expulsassem o espírito mau, mas não conseguiram. Ah, mas que gente incrédula e má. Até quando ficarei com vocês e terei que aguentá-los? Traga seu filho aqui. Ensina-nos a orar, assim como João ensinou aos seus seguidores. Então orem assim. Pai nosso que estás no céu, santificado seja teu nome. Venha a nós o teu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Peçam e receberão. Procurem e acharão. Batam e a porta se abrirá. Porque todos os que pedem recebem. Aqueles que procuram acham. E a porta sempre se abre para quem bate. Por acaso algum de vocês que é pai dará a seu filho uma cobra quando ele pedir peixe? Ou um escorpião se ele pedir um ovo? Vocês, mesmo sendo maus, sabem dar coisas boas a seus filhos.
Quanto mais o Pai que está nos céus, ele dará o Espírito Santo àqueles que pedirem. Digo a vocês, não se preocupem com a comida que precisam para viver, nem com a roupa que precisam vestir. Porque a vida é muito mais importante que a comida, e o corpo é mais importante que as roupas. Vejam as aves. Não plantam, não colhem, não têm dispensas nem depósitos. Mas Deus dá de comer a elas. Será que vocês não valem muito mais do que as aves? Qual de vocês, por mais que queira, pode viver alguns anos a mais? Se não conseguem uma coisa tão pequena, por que se preocupam com as outras? Vejam como crescem as flores no campo. Elas não trabalham nem fazem roupas. Mas nem o rei Salomão, sendo tão rico, se vestia como uma destas flores. É Deus quem veste a erva do campo, que amanhã desaparece queimada no forno. Então é claro que ele também vestirá vocês. Vocês que têm a fé tão pequena. Senhor, aumenta a nossa fé. Se sua fé fosse do tamanho de um grão de mostarda, poderiam dizer a esta figueira que está ali, arranque-se pelas raízes e vá se plantar no mar, e ela obedeceria. Acontecer coisas que fazem os outros caírem em pecado. Mas ai do culpado. Seria melhor para ele ser jogado no mar com uma grande pedra de moinho amarrada no pescoço do que fazer um destes pequeninos pecar. Com o que se parece o reino de Deus? Com o seguinte. Um homem pegou uma semente de mostarda, plantou em seu sítio. A planta cresceu e virou uma árvore. E os passarinhos fizeram ninhos nos seus ramos. Eu não entendo o que está dizendo. Por que o senhor come e bebe na companhia de cobradores de impostos e marginais? Quem está bom não precisa de médico. Só quem está doente precisa. Eu não vim chamar os justos ao arrependimento. Só os pecadores. Me fale mais sobre o reino de Deus. Há mais alguma coisa? Meu pequeno rebanho, não tenham medo, pois o Pai tem prazer em dar o reino a vocês. Vendam tudo o que têm e deem dinheiro aos pobres. Arranjem bolsas que não estraguem e guardem suas riquezas no céu, porque nunca se acabarão. Porque lá nenhum ladrão poderá roubá-las e nenhuma traça poderá destruí-las. Seu coração estará onde estiverem suas riquezas. Mulher, você está curada. Olhem, ela está curada. É um milagre. Louvado seja o Senhor. Há 18 anos! Deus te abençoe, mestre! Há 6 dias para trabalhar. Venham durante estes dias para serem curados, mas não venham no sábado. Seus hipócritas! Qualquer um de vocês tira seu boi ou seu burro da estrebaria e o leva para beber água no sábado. E agora que está uma descendente de Abraão que Satanás prendeu durante 18 anos. Por que não ficar livre da doença no sábado?
Bom mestre, o que devo fazer para conseguir a vida eterna? Por que você me chama de bom? Só Deus é bom e mais ninguém. Conhece os mandamentos. Não cometa adultério. Não mate, não roube, não diga mentiras. Respeite o seu pai e sua mãe. Mas desde pequeno tenho obedecido a todos esses mandamentos. Você ainda precisa fazer uma coisa. Venda tudo o que tem e dê o dinheiro aos pobres. Assim terá riquezas no céu. Depois venha e me siga. Mas somos mercadores. Nós somos ricos. Mas como é difícil aos ricos entrar no reino de Deus. É mais difícil um rico entrar no reino de Deus do que um camelo passar pelo fundo de uma agulha. Então, quem pode ser salvo? O que é impossível para o homem é possível para Deus. Quando exatamente virá este reino de Deus? O reino de Deus não é algo que se possa ver. Ninguém vai dizer: veja, está aqui ou está ali. Porque o reino de Deus está dentro de vocês. Dias virão em que vocês desejarão ver um dos dias do Filho do Homem, mas não o verão. Porque assim como o relâmpago brilha de uma ponta a outra no céu, assim será o dia em que o Filho do Homem vier. Mas primeiro ele precisa sofrer e ser rejeitado pelo povo de hoje. É mais fácil o céu e a terra desaparecerem do que ser tirado um simples acento de qualquer palavra da lei. Muitos profetas e reis gostariam de ter visto o que vocês estão vendo, mas não puderam. E gostariam de ter ouvido o que vocês estão ouvindo, mas não ouviram. O que faremos? O que diz a Bíblia? Como vocês a interpretam? Ame a seu Deus com todo o seu coração, com toda a alma, com todas as forças e toda a inteligência. E ame seu próximo como a si mesmo. Você está certo. Faça isto e viverá. Mas quem é o meu próximo? Não são aqueles soldados. Será César? Um homem vinha descendo de Jerusalém para Jericó. Alguns ladrões o assaltaram. Tiraram sua roupa, bateram nele e o deixaram quase morto. Por acaso, um sacerdote estava passando por aquele caminho. Quando viu o homem, passou pelo outro lado da estrada. Também um levita passou por ali. Olhou e também foi embora para o outro lado da estrada. Mas um samaritano estava viajando por aquele caminho. Quando viu o homem, ficou com muita pena. Chegou perto e tratou de suas feridas. Depois colocou o homem no seu próprio animal e o levou para uma hospedaria. No dia seguinte, entregou 2 moedas de prata ao dono da hospedaria, dizendo que cuidasse dele. E quando eu voltar, disse, pagarei o que você gastará mais. Qual destes 3, então, foi o próximo do homem assaltado? O que foi bom para ele? Então faça a mesma coisa. Deixe as crianças virem a mim e não as proíbam, porque delas é o reino de Deus. Lembrem-se disto. Quem não receber o reino de Deus como uma criança, de maneira nenhuma entrará nele. Quem recebe em meu nome, esta criança está me recebendo. E quem me recebe, recebe aquele que me enviou. O mais humilde entre vocês é o mais importante. É Jesus de Nazaré. Ele está passando por aqui. Jesus!
Jesus! Filho de Davi, tem pena de mim! O que você quer que eu faça? Senhor, quero ver de novo. Então veja. A tua fé te curou. Eu estou vendo. Eu vejo. Eu posso ver. Enquanto Jesus estava a caminho de Jerusalém, multidões o encontravam em todo lugar. Pediam para que mostrasse o caminho da salvação e para ensinar mais sobre o reino de Deus. Ele realmente é um profeta. Senhor, mestre, salve-me! O povo estava começando a aceitá-lo como senhor e mestre. Em Jericó, havia um cobrador de impostos chamado Zaqueu. Ele queria tanto ver Jesus que subiu numa árvore por causa da multidão. Olha só o cobrador de impostos. Desça depressa, Zaqueu. Porque hoje preciso ficar em sua casa. Em minha casa? Por que vai ficar na casa dele? Como Zaqueu conhece Jesus? Olha, eu vou dar a metade de todos os meus bens aos pobres. E se por acaso tiver roubado alguém, vou devolver 4 vezes mais. Eu não acredito. Um cobrador de impostos devolvendo os impostos. Impossível. Hoje a salvação entrou nesta casa, pois este homem também é descendente de Abraão. O filho do homem veio buscar e salvar quem está perdido. Ouçam. Estamos indo para Jerusalém, onde acontecerá o que os profetas escreveram sobre o Filho do Homem. Ele será entregue aos estrangeiros. E estes vão zombar, insultar, cuspir e bater nele. E depois o matarão. Mas no terceiro dia, ele ressuscitará. Mesmo sabendo que seria morto pelos pecados da humanidade, Jesus tomou o caminho de Jerusalém. O povo se alegrou com a sua vinda e o aclamou como rei. Mestre, mande que seus seguidores calem a boca. Eu afirmo a vocês que se eles se calarem, até as próprias pedras começarão a gritar. Paz, honra, salve nosso rei!
Jesus se aproximou de Jerusalém. E quando a viu, chorou. Ah, Jerusalém. Hoje você não consegue ver o que é preciso para alcançar a paz. Chegarão os dias em que os inimigos te cercarão com trincheiras e te apertarão de todos os lados. Destruirão você completamente. E aos seus filhos. Não ficará pedra sobre pedra, porque você não reconheceu quando Deus veio para salvá-la. O Santo Templo em Jerusalém tinha se tornado um centro de comércio, ao invés de um local de adoração. Cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. A minha casa deve ser uma casa de oração, mas vocês a transformaram em esconderijo de ladrões! Não deixem ele fazer isso! Parem-no! Parem-no! A oposição entre os líderes políticos e religiosos aumentou, porque o povo aclamava Jesus como rei. Eu ouvi dizer que muitos já o têm saudado como rei. Como rei? Rei de mendigos, prostitutas e ladrões. Já vi esse tipo antes. Vão, fazem pregações, vão embora e são esquecidos. Não seja cego. Seus seguidores crescem dia a dia. O povo o admira. E acha que ele é rei? Deixe-me adverti-los. Se este homem continuar a ameaçar a paz, culparei vocês. Acho que ele tem razão. É hora de enfrentarmos o Galileu. As facções hipócritas dos escribas e fariseus cada vez mais sofriam os ataques de Jesus. Enquanto o número de seus seguidores aumentava, aumentava também a oposição daqueles a quem ele condenava. No templo, Jesus viu uma viúva pobre dando duas moedas de cobre. É muito pouco. Ela não pode dar mais? Afirmo a vocês, esta viúva pobre deu muito mais do que todos os outros. Porque os outros deram do que estava sobrando das suas riquezas. Ela, porém, pobre como é, deu tudo quanto tinha para viver. Diga-nos. Com que autoridade você faz estas coisas? Quem te deu esta autoridade? Eu também farei uma pergunta. Diga-me quem deu autoridade para João batizar. Deus ou os homens? O que vamos responder? Se respondermos que foi Deus, ele vai perguntar. Por que não acreditar em João? Mas se dissermos que foram os homens, a multidão vai nos apedrejar, porque eles acreditam que João era o profeta. Não sabemos quem mandou João batizar. Então eu também não digo com que autoridade faço estas coisas. Certo homem plantou uvas em suas terras e as arrendou aos lavradores. Depois foi embora por muito tempo. Quando chegou a época da colheita, mandou um empregado aos lavradores
para receber a sua parte na colheita. Mas os lavradores bateram nele e o mandaram de volta sem nada. Então ele mandou outro empregado. Mas também bateram nele. E o trataram de modo vergonhoso e o mandaram embora sem nada. Ele enviou um terceiro empregado. Mas os lavradores também o machucaram e o expulsaram. Aí o dono da plantação pensou: o que vou fazer? Vou mandar meu filho querido. Sei que eles vão respeitar. Mas quando os lavradores viram o filho, disseram: este é o filho do dono. Vamos matá-lo e a plantação será nossa. Diga mais, senhor. Jogaram o filho fora da plantação e o mataram. O que é que o dono da plantação vai fazer com os lavradores? Ele virá, matará aqueles homens e dará a plantação a outros. O que significa isso, então? Que a pedra que os construtores rejeitaram, dizendo que era inútil, veio a ser, de fato, a mais importante de todas? Quem cair em cima desta pedra ficará em pedaços. E se a pedra cair sobre uma pessoa, ela ficará reduzida a pó. Mestre, sabemos que aquilo que o senhor fala e ensina é certo. Sabemos também que não julga os outros pela aparência, mas ensina a verdade sobre a vontade de Deus para o homem. Diga-nos, não é contra a nossa lei sermos obrigados a pagar impostos ao imperador romano? Cuidado, senhor! Pode ser uma armadilha! Dê-me uma moeda. De quem são o nome e a cara desta moeda? De César! Então deem a César aquilo que é de César. E a Deus aquilo que é de Deus. Como vai responder a isso? Chegou o dia da festa dos pães asmos, quando os judeus matavam cordeiros para comemorar a Páscoa. Jesus mandou Pedro e João com a seguinte ordem: vão e preparem o jantar da Páscoa para nós. Tenho desejado comer o jantar da Páscoa com vocês antes do meu sofrimento. Vos digo, não comerei este jantar até que ele se torne realidade no reino de Deus. Bendito sejas tu, ó Senhor Deus, Rei do Universo, que criou o fruto da vinha. Peguem isto e repartam entre vocês. Pois afirmo que nunca mais beberei deste vinho até que chegue o reino de Deus. Bendito sejas tu, ó Senhor Deus, Rei do Universo, que faz a terra produzir o pão. Isto é o meu corpo e será entregue a vocês. Façam isto em minha memória. Este é o cálice da nova aliança no meu sangue, derramado por vocês. E vejam, o traidor está aqui sentado comigo à mesa. Porque o filho do homem vai morrer, como Deus já resolveu. Mas ai daquele que está traindo o filho do homem. Não é possível. Não acredito. É impossível. Diga-nos, quem é o traidor? Thank you.
O mais importante deve ser o menos importante. E o que manda como o que é mandado? Quem é o mais importante? É o que está sentado à mesa para comer? Ou o que está servindo? Claro que é o que está sentado à mesa. Mas entre vocês, eu sou como aquele que serve. Vocês têm estado comigo sempre nos meus sofrimentos. Por isso, assim como meu pai me deu o direito de governar, eu também dou o mesmo direito a vocês. Vocês vão comer e beber à minha mesa no meu reino. E se sentarão em tronos para julgar as 12 tribos de Israel. Então não existe o traidor? Simão, Simão, escute bem. Satanás pediu permissão para prová-los. Para peneirar vocês como um lavrador separa o trigo da palha. Mas eu tenho orado por você, Simão, para que não lhe falte fé. E quando você voltar para mim, anime seus irmãos. Mestre, eu estou pronto para ser preso com o senhor e para morrer com o senhor. Pois eu lhe digo que hoje, antes do galo cantar, você me negará 3 vezes. Quando os mandei ir sem bolsa, sacola ou sandália, faltou alguma coisa? Não, não faltou nada. Pois agora quem tem bolsa ou sacola deve pegá-la, e quem não tem espada deve vender a capa e comprar uma. Ouçam bem. A Bíblia Sagrada diz, ele foi contado com os criminosos. O que está escrito a meu respeito tem que acontecer. Veja, aqui estão 2 armas, senhor. É o bastante. O conselho de anciões reuniu-se para ver como poderiam se livrar de Jesus. Satanás entrou em Judas Iscariotes, que era um dos 12 discípulos de Jesus. Ele combinou com os anciões a maneira de entregar Jesus. Jesus saiu de Jerusalém e foi para o Monte das Oliveiras para orar. Orem para não caírem em tentação. Judas Iscariotes traiu Jesus por apenas 30 moedas de prata. Jesus sabia que a hora da sua morte pelos pecados da humanidade se aproximava. E ele orou. Pai, afasta de mim esse cálice de sofrimento, mas que não seja feito o que eu quero, e sim o que tu queres, Pai. Um anjo do céu apareceu para animá-lo. Em grande aflição, Jesus orava com mais força. E o seu suor era como gotas de sangue caindo no chão. Por que estão dormindo? Levantem-se e orem para que não caiam em tentação.
É com um beijo que você trai o filho do homem. Senhor, nós devemos atacá-lo. Podem prendê-lo. Pare. Vieram com armas para me prender como se eu fosse um bandido. Eu estava com vocês todos os dias no templo e não me tentaram prender. Mas esta é a hora de vocês. E também do poder da escuridão. Prendam! Soldados levaram-no ao pátio e zombaram dele como o rei dos judeus. Essa é a capa de um rei. Diga-nos o que vai acontecer. Você vai nos salvar, sua majestade. Vai nos salvar. Esse homem estava com Jesus. Eu nem o conheço, mulher. Eu vi os dois juntos. Seus humildes servos. Que tal olhar alguém de baixo para cima, hein? Você também é um deles. Eu não sou um deles. Não há dúvidas de que estava com Jesus. Porque também é galileu. Ah, vai embora. Eu não sei do que você está falando. Jesus virou e olhou firme para Pedro. E ele se lembrou das palavras que o Senhor lhe tinha dito. Hoje, antes que o galo cante, você me negará três vezes. Senhor, nós te suplicamos, faça-se tudo segundo a grandeza do teu poder. Tu, que perdoaste os nossos pais quando se rebelaram contra a tua palavra. Tu, que estavas irado com eles, não os destruístes. Pelo teu amor por eles e pela tua divina promessa, tu os poupaste. Adivinha quem te bateu? E adivinha só quem será o próximo? Parem! Eu mandei parar. Levem-no ao conselho. Vamos. O conselho de líderes religiosos se reuniu para interrogar Jesus.
Diga, você é mesmo o Messias? Se eu disser que sim, não vão me acreditar. E se eu fizer uma pergunta, não vão me responder. Mas de agora em diante, o Filho do Homem sentará à direita do Deus Todo-Poderoso. Então você é o Filho de Deus? Sim, eu sou. Quem dá autoridade para dizer isso? Culpado! Nós ouvimos as suas próprias palavras. Vamos levá-lo a Pilatos. Sim, leve-o a Pilatos! Vai, anda, anda! Anda! E o levaram à presença de Pôncio Pilatos, o mais cruel dos governadores romanos, responsável pela crucificação de milhares de pessoas. O que vocês estão querendo aqui, a esta hora da manhã? Ele fazia subversão entre o nosso povo! Ele causou um tumulto no mercado do templo! Qual será a sentença dele? Condene-o! Não vejo nenhum motivo para condenar este homem, nenhum. Achamos que é culpado. Estava dizendo para o povo não pagar impostos ao imperador e afirma que é um Messias. Um rei. Um rei? Então, você é o rei dos judeus? O senhor o está dizendo. Ele começou na Galiléia e agora chegou aqui. Na Galiléia? Este homem é da Galiléia? Neste caso, vamos deixar que Herodes o julgue. Ele ainda está aqui em Jerusalém, não está? Leve-no a Herodes. Quem você diz que é? Quem são os que chama de discípulos? Muitos dizem que você faz milagres. Faça algum para mim. Senhor, ele corrompeu toda esta gente. Ele intitula a si mesmo de rei. Este homem? Um rei? Majestade. Castiguem. Mandem-no de volta a Pilatos. Esta província é dele. Este homem nada fez para merecer a morte. Portanto, vou mandar que o açoitem e o libertem.
Durante a festa da Páscoa, tradicionalmente, o senhor é obrigado a soltar um preso. Solte para nós, Barrabás. Sim. E prenda este homem. Sim, solte Barrabás. Crucifiquem-no! Você, açoite! Mas continuaram a gritar bem alto para que Jesus fosse crucificado. Então Pilatos condenou Jesus à morte. Soltou Barrabás, o homem que queriam, o que havia sido preso por tumulto e assassinato, e entregou Jesus para ser crucificado. Afastem-se! Afastem-se! Você, qual o seu nome? Simão de Cirene, senhor. Venha ajudá-lo. Corte as cordas. Você, carrega. Vamos. Anda. Sai daí. Vamos. Afaste. Vamos, afastem-se! Choramos pelo senhor. Beba isto. Beba. Beba, senhor. Mulheres de Jerusalém, não chorem por mim, mas por vocês e pelos seus filhos. Porque se isto tudo é feito quando a lenha está verde, o que será quando estiver seca? Que Deus o ajude. Eu vou orar pelo Senhor. Vamos! Vamos, por aqui! Vamos! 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 Depressa, vamos! Depressa! Vamos! Vai, depressa! Por aqui! Vamos! Agora você! Vamos! Oh!
logo com isso. Salvou os outros, que salve a si mesmo. É, se você é de fato o Messias, salve a si mesmo. Desça da cruz. Mostre os seus milagres. Jesus foi crucificado entre dois ladrões, cumprindo assim a profecia que os profetas de Deus fizeram há centenas de anos. Estas com certeza não são vestes comuns. Vamos fazer o seguinte, vamos disputar. É, vamos jogar sim. Quem começa? Espera aí, agora sou eu. Não, sou eu. É minha, ganhei. E uma placa foi colocada acima dele que dizia: Este é o rei dos judeus. Salve-se mesmo, se você é o rei dos judeus. Você não teme a Deus. Nosso sofrimento é justo.
Mas ele... ele não fez nada de mal. Lembre-se de mim, Jesus. Quando o Senhor vier como o rei... Eu te prometo... que hoje mesmo estarás no paraíso. Comigo. Mais ou menos ao meio-dia, o sol parou de brilhar e a escuridão cobriu toda a terra até as 3 horas da tarde. Se rasgou em 2 pedaços. Pai. Nas tuas mãos. Eu entrego meu espírito. Quando o oficial romano viu o que havia acontecido, louvou a Deus, dizendo: louvado seja Deus. De fato, este homem é inocente. José de Arimateia, membro do Conselho Superior, que não tinha aprovado o que os outros conselheiros haviam resolvido e feito, obteve permissão de Pilatos para colocar o corpo de Jesus num túmulo, antes que começasse o sábado com o pôr do sol. Perdoe-nos. Estamos seguindo o corpo do Senhor. Todos são bem-vindos. Mas vamos. O sábado está começando. No domingo, bem cedo, as mulheres foram ao túmulo levando os perfumes que haviam preparado. Elas viram que a pedra tinha sido tirada da entrada do túmulo. Mas quando entraram, não acharam o corpo do Senhor Jesus. Por que procuram entre os mortos quem está vivo?
Ele não está aqui. Ele ressuscitou. Lembre-se do que ele disse a vocês quando estava na Galileia. O Filho do Homem precisa ser entregue aos pecadores, ser crucificado e ressuscitado ao terceiro dia. Ouçam! A pedra foi tirada! Entramos! E o corpo do Nosso Senhor tinha... sumido. Que? Sumido? De que maneira? Dois homens apareceram diante de nós com roupas muito brilhantes, como o sol. E nos disseram: por que procuram entre os mortos quem está vivo? É verdade. Acreditem. Acreditem. Nós vimos. Vão ver vocês mesmos. O túmulo está vazio. O Nosso Senhor sumiu. Tem que acreditar em nós. Jesus apareceu a dois dos discípulos, que logo voltaram aos outros. O Senhor ressuscitou! Ele apareceu para Simão! Não o reconhecemos no caminho. Mas quando partiu o pão, em Emaús... Em Emaús? É estranho ele ter ido lá. A paz esteja com vocês. Por que estão tão assustados? Por que há tantas dúvidas na cabeça de vocês? Olhem as minhas mãos e os meus pés. Vejam que sou eu mesmo. Toquem em mim e acreditarão. Porque um fantasma não tem carne nem ossos como estão vendo que eu tenho. Enquanto eu ainda estava com vocês, eu falei o que tinha que acontecer. Tudo o que estava escrito a meu respeito na lei de Moisés, nos livros dos profetas e nos salmos, tinha que acontecer. Eis o que estava escrito. O Messias tinha que sofrer e no terceiro dia ressuscitar. E que em nome dele, a mensagem sobre o arrependimento e o perdão dos pecados seria anunciada em todas as nações, começando por Jerusalém. Vocês são testemunhas destas coisas. E eu mesmo lhes mandarei o que meu Pai prometeu. Mas esperem na cidade, até que o poder de cima venha sobre vocês. Que Deus os abençoe e guarde. Recebi todo o poder no céu e na terra. Vão e façam discípulos em todas as nações e os batizem em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E os ensinem a obedecer tudo o que tenho mandado. E estarei com vocês todos os dias, até o fim dos tempos. Amém. Nas Sagradas Escrituras, Deus declarou que o Messias viria para ser o Salvador do mundo. A vida de Jesus dá evidência de que ele era mesmo aquele de quem os profetas falaram.
Isaías profetizou que a Virgem ficará grávida e dará à luz a um filho. Séculos mais tarde, o nascimento de Jesus foi o cumprimento dessa profecia. As Escrituras declaram que aquele que nasceria seria chamado Emanuel, que significa Deus está conosco. Nós vemos isso na maneira como ele viveu a sua vida. Ele curou pessoas das doenças, perdoou os seus pecados, trouxe-as de volta para Deus e prometeu-lhes um lugar no reino eterno de Deus. Ele ofereceu-se a si mesmo em seu lugar como um sacrifício pelos pecados e depois voltou a viver, vencendo a morte. Jesus disse: "Ninguém pode tirar a minha vida de mim. Eu a entrego de livre vontade." A vida de Jesus não somente cumpriu aquilo que os profetas escreveram, mas também confirmou a verdade da palavra santa de Deus. Os profetas declararam: "A palavra de Deus é impecável. A tua palavra, ó Senhor, é eterna." O próprio Jesus disse: "Os céus e a terra passarão, mas as minhas palavras nunca passarão." Jesus veio para nos dar vida em toda a sua plenitude. Mas quando o homem desobedeceu a Deus no Jardim do Éden, ele escolheu seguir o seu próprio caminho e as suas ações o separaram do Criador. As Sagradas Escrituras declaram que todos pecaram e o pagamento do pecado é a morte. Isto significa uma morte espiritual, separação eterna de Deus. Mas, da mesma maneira que Deus providenciou um carneiro para morrer no lugar do filho de Abraão, ele enviou Jesus, o Messias, para morrer em nosso lugar. A sua vida, morte e ressurreição restauraram a comunhão entre Deus e todos aqueles que confiam nele. Agora, aqueles que seguem Jesus não somente têm os seus pecados perdoados, mas também são salvos do julgamento eterno de Deus. Eles terão a vida eterna no céu e irão viver com Deus para sempre. É esta vida e libertação da culpa e poder do pecado que Jesus oferece a cada pessoa hoje. Isto não quer dizer seguir uma religião, mas escolher ter fé em Jesus, o qual diz: "Eu estou à porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta, eu virei a ele." Isto significa voltar para Deus e confiar em Jesus para entrar nas nossas vidas, para perdoar os nossos pecados e para nos tornar as pessoas que ele quer que sejamos. Não é suficiente concordar intelectualmente com as suas afirmações, nem ter uma experiência emocional. Nós o recebemos pela graça, através da fé, num ato de vontade própria. Quando as pessoas estão prontas para se tornarem seguidores de Jesus, o Messias, devem falar com ele numa oração simples. Talvez você esteja pronto agora para abrir a sua vida a Deus. Se for assim, pode juntar-se na seguinte oração a ele, silenciosamente, no seu coração. Senhor Jesus, eu preciso de ti. Obrigado por teres morrido na cruz pelos meus pecados. Eu confesso e arrependo-me dos meus pecados. Eu abro a porta da minha vida e te recebo como meu Salvador e Senhor. Obrigado por perdoares os meus pecados e me dares a vida eterna. Torna-me no tipo de pessoa que queres que eu seja ao me tornar em um dos teus seguidores. Amém. Jesus disse o seguinte acerca dos seus seguidores: "As minhas ovelhas reconhecem a minha voz. Eu as conheço e elas me seguem." Para que possa experimentar a vida abundante que Jesus prometeu aos seus seguidores, fale com Deus todos os dias em oração e leia ou escute sua palavra, a Bíblia. Conte aos outros acerca dele e encontre-se regularmente com aqueles que o amam e o seguem.
lembre-se desta promessa maravilhosa. Todo o poder me é dado nos céus e na terra. Eis que estou convosco para sempre, até o fim do mundo.